Tô a trabalho, mas não tô. Apesar das motos tombando. O mar lá embaixo. A gente está chegando em Paraty. O álcool sobe aqui. E depois a gente tem os licores aqui. Aula de cachaça aqui. Ó, e esse é o cara, hein? Lá vai. E aí, vou ou não vou? Ah, tá descendo rápido. E eu vou dar um tibum nesse poço aqui, ó. Vem. Que pariu! E falando em rio, estamos no rio. Chegamos! Olha só, solzinho aqui. E temos uma surpresa pro grupo hoje lá em Paraty. Ai, ai, vamos que vamos. Ai, que dia bom, galera. Tava precisando. Olha, tô a trabalho, mas não tô, viu? Grupo tão gente boa. Grupo pequenininho. Dia agradável. Caminho conhecido. Olha, eu tô dessa vez eu tô a passeio. Apesar das motos tombando e tudo mais, mas já tô tão acostumado, né? E acabou os bloquetinhos, voltou o asfalto e tem um trecho aqui que deve ser esse perigo aqui, que anunciou que ele é desbarrancado aqui do lado direito. Porque, ó, olha só. A estrada lá vem erodindo, vem comendo. E não tem nada ali, tem um vão gigante. Eu já passei aqui a noite e dá uns sustos, viu? Ah, trecho com erosões. E olha que bonito o mar lá embaixo. Que cena bonita. Mas tá ruim de parar as motos ali. O cara quer atrasar um pouquinho pra parar a moto. Para lá embaixo. Mas a gente vai estar lá daqui a pouco. E olha só a enquete. É, sugerida pela Naya aqui. Ela quer saber por que tem tanta calota na beira dessa estrada. O problema é que depois que ela perguntou não apareceu mais nenhuma calota, mas tem mesmo. Eu acho que é pra à noite indicar o final da estrada e refletir o farol. Até porque você pode ver que a estrada não tem aqueles olhinhos de gato. E a pintura já foi pro espaço faz tempo. Mas se você sabe, deixa aqui nos comentários o que, que é uma promoção de calota. É um vendedor de calota que está se promovendo aqui. Não, esquece esses absurdos. E se você sabe mesmo, fala aqui. É, acabou as calotas. Só porque a Nai falou. Onde? Ah, ela viu muito. Ah, tá aqui, ó. Aqui tinha mais uma. É um cemitério de calota. E olha só a pradinha para conhecer o alambique. A gente vai descer até lá embaixo ouvir a produção da cachaça. E tem muita coisa legal aqui. Tem lojinha, tem doceria também. Tem um restaurante aqui em cima. Esse restaurante aqui que foi muito recomendado. E a gente vai dar uma olhada lá na cachaçaria. Vamos que vamos. Já gostei. Tem barulho de água, muitas plantas, flores coloridas e criancinhas tropeçando. Tem coisa melhor? Olha só, todo o mapa da Estrada Real. Em breve, eu e a Nai vamos fazer todo esse percurso aqui. E agora a gente está chegando em Paraty. Vem aqui embaixo, ó. Cunha a gente passou. Lagoinha, São Luís Braitinga e veio lá de São Paulo. Bom pessoal, começo do processo da cachaça. Nessa moenda aqui, antes era uma moenda menor que era movida pela aquela roda d'água, hoje é elétrica. E na sequência, o caldo da cana escorre aqui para esses tambores aqui, onde o fermento começa a fazer a levedura da cana. O bagaço volta para a plantação, que é 1 quilômetro ali para cima, e serve de fertilizante. Vamos lá, vamos em frente. E olha só, nesse equipamento aqui, o líquido que vem lá dos tambores é aquecido a 70, 80 graus mais ou menos. Isso separa o álcool do resto dos resíduos. O álcool sobe aqui, passa por aqui e decanta aqui onde ele é resfriado. Então aqui a gente tem três partes. A primeira é a cabeça, que não é interessante porque ela vem com alguns itens ali que não devem ser consumidos, é descartado aqui para baixo. Na sequência vem o corpo, que é a parte que se consome. O pessoal daqui sente o cheiro e sabe em que momento
está na cabeça e em que momento está no corpo. Na sequência, vem a cauda, que também é descartada. E aí, vão para os tonéis e para os barris. Bom, vamos lá, ver se eu aprendi alguma coisa, ela vai me corrigindo se eu estiver errado. Então, a cachaça que vai para o barril de inox, ela fica clarinha, né? Essa daqui, ela foi feita com folha de... Folha de tangerina, e por incrível que pareça, ganhou esse azulado aqui. Então a folha de tangerina foi lá em cima na fermentação adicionado, correto? Não. Errado. Depois que o caldo é fermentado, o álcool vai pro alambique junto com a folha de tangerina. Ah, sim, vai pro alambique mesmo junto. E esses aqui vão para os tonéis de madeira, né? Então esse aqui eu sei que é do carvalho francês. Jequitibá do meio. Jequitibá do meio. E da flor. Do quê? Grápia. De grápia esse daqui, tá? E esses aqui são a cachaça branca, certo? Misturado com o melaço da cana e aqui com o cravo e canela, né? E o melado. E o melado também. E essa preta aqui que eu esqueci? Essa... Então, menos temperatura, queima menos matéria-prima e fica com o gosto... O sabor mais apurado. Sabor mais isso. Apurado. É isso aí. E depois a gente tem os licores aqui. Com vários sabores também. Infusão da fruta na cachaça. Infusão da fruta na cachaça. E ali é jequitibá, o tonel, né? Isso. E ó, aqui um exemplo de tonel de jequitibá. Olha que legal, aula de cachaça aqui no Engenho Douro. Vamos que vamos. Olha só, eles pegaram essa casinha de pau a pique aqui e fizeram um museuzinho rural. Forja, fogão da revolução, moenda, o monjolo para amassar aqui o milho, a farinha, rodete ou ralador. Olha, uma turbina aqui. Um Vitor naquela época aqui. E olha só, comecinho de trilha para Cachoeira do Tobogã, fica mais ali na frente. Tivemos aqui recentemente, eu, a Nay, o Pablo, que está aqui no grupo também, a Alessandra também, na chegada da Estrada Real. E agora a gente vem com o pessoal que está fazendo a viagem de Paraty, e agora a gente vai também até a Cachoeira do Tarzan, que fica na sequência. O negócio é pular na água, que está calor, e se refrescar, que é super cedo, a gente ainda vai chegar cedo lá em Paraty, dá para aproveitar bastante. E já rodamos até hoje, viu? Se divertimos de moto. Vamos lá, deixa eu prestar atenção nisso daqui, senão vai rolar uma videocacetada. Olha só, essa aqui é a cachoeira de escorrega. De tempo em tempo vem um maluco lá e desce de pé, vem rampando ali naquelas, nesses detalhinhos da pedra, pá, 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 e termina aqui embaixo. Vamos ver se a gente pega alguém descendo. E vamos ver se a gente desce também. Isso é o nível 1. Esse que tá subindo que é o cara. O cara tem ventosa no pé. Ó, e esse é o cara, hein? Lá vai. Nossa! O cara não pula ali, saiu voando. E olha só, aqui é a base pra você escorregar no tobogã. Tá rolando uma filinha. O pessoal tá decidindo se vai, se não vai. E aí, vou ou não vou? Segura firme aí, galera, que a gente vai descer esse negócio aqui. Tá bom! Olha lá. E vai, Vitão? Que é o que vai molhar as costas, hein? Lubrifica bem, vai! Aí, ó. Agora vai! Braço firme, braço firme, que nem rabo isso, vai firme! Vai lá, garoto! Vem, filho, que é próximo! Vem, você! Vamos uma foto de copa! Vamos deixar as costas descer! Descer é fácil, difícil essa água gelada aqui. Vamos lá. Ele vai. Eita porra, tá descendo rápido. Caramba. Você deu uma enroscada, né? Eu dei. O meu só pegava velocidade. Eu, porra, vai mais devagar. Que legal. Muito bom. Olha a loucura aqui atrás. Olha só, o lugar além de divertido é bonito, viu? Olha essa trilha. Que coisa mais linda. O sol tá entrando aqui por entre as árvores.
O rio desce aqui formando várias cachoeiras. Fazia tempo que eu não vinha pra cá. Eu lembro que da última vez eu desci andando ali pelo rio. Tinha vários totemzinhos de pedra. Coisa mais linda. E ali na frente a gente tem a cachoeira e o poço do Tarzan. Que lugar mais legal. Olha que legal. Lugar bonito, com uma estrutura bacana aqui da ponte. E eu vou dar um tibum nesse poço aqui, ó, rapaz. E olha só, pessoal, aqui o restaurante do Tarzan. Lugar bem organizadinho, muito bonito. Disseram que a comida é muito boa, não comi pra dizer. E eu tô pensando em pegar uma mesinha pra galera. Vamos ver se tem um lugar. Essa aqui tá no sol. Ai, se aquela tiver liberada ali, vamos ver só. E olha só, a gente acha cada lugar nesse Brasil. Olha isso, esse é o poço do Tarzan. Aquela ponte do Tarzan, olha, vocês estão vendo a ponte do Tarzan, a cachoeira do Tarzan. E o boteco do Tarzan aqui atrás. É isso, Tarzan? Isso aí, Tarzan. Vai, Jane. Eu vou te ajudar ou vou ligar a câmera? A Jane pesquisa e observa apenas. A Jane que fica mais uma coisa por aí. Ah, pô. Você inventa cada uma também, hein, meu? Vem. Ah, qual é? Ah, pra quê? Então, pra quê? Vai, Jane. Vem, Jane. Pariu! Eu não passo frio. Entra de uma vez. Molha de uma vez, Nai. Ficaria até chegar o resgate. Aqui ficarei até chegar o resgate. Ou até o sol se for. Se o sol começar a baixar, eu vou dar um tempo pra ele aqui. É bem rapidinho. Isso aqui vai virar um jogador. Frozen, let it go. E olha só, parada sensacional. Com direito a banho aqui no poço do Tarzan. Comeu uma porção de mandioca frita que tava uma delícia. A galera pediu peixe e lula também. Elogiaram até. E olha que lugar muito lindo. Tudo bonito demais. A gente tá aqui na ponte quente. Nossa, gente. Que dia bom. Que dia bom. Então, eu tenho pra dizer que dia bom. Ando de moto, come. Ando de moto, vai pra cachoeira. Na cachoeira, as coisas que come. Maravilha. Agora a gente vai no nosso hotel, come. Que dia muito legal. 5 horas da tarde ainda. Já fomos em 2 cachoeiras. Já fomos na cachaçaria. Já paramos pra lanche lá em cima. Já comemos aqui também. Já três cachoeiras, né? Que teve a do poço e a do escorrega. Agora a gente ainda tem uma chegadinha muito legal em Paraty. Caminho bem bonito. Olha uma pontezinha de madeira. Podemos falar que cruzão. E olha que rio lindo ali embaixo. Deve ser o mesmo rio que a gente estava. E falando em rio, estamos no rio Paraty, estado do Rio de Janeiro. Olha lá, quiosque RJ. E a gente cruza essa vilinha aqui. Daqui a pouco cruza a BR-101 e já chega em Paraty. Bom, e aqui a gente vai chegando a BR-101. Pra lá é Rio de Janeiro, pra lá é São Paulo. E pra frente é Paraty. E olha só, chegadinha em Paraty. Vários barzinhos. E a gente já tá bem pertinho do nosso hotel. Acho que é quarta vez já aqui, terceira ou quarta vez, Nai? Quarta vez. A pousadinha que a gente gosta. Pousada Valeacolto. Se vierem para Paraty, fiquem aqui e digam que o destino incerto que indicou. Que isso ajuda a gente aqui. Não, vou descer as coisas. Olha a nossa pousada aqui. Ah, chegamos!
E agora é a manhã inteira de barco, feias, gordas, desengonçadas e não casam nunca. Vamos lá, em busca do nosso barco. Mas olha essa cena lá no fundo. E essa ilha, ela funcionava como quarentena. Fui! Praia do Lula agora. O nome dele é Jéssica. Praia Vermelha agora. Aqui é tudo culpa da mania, depois de botar peitão. Quanto tempo você tem que esperar pra dar de moto? O Amerclin que parte para suas expedições. Esse pá rola cachoeira ainda. Vai rolar uma treta aqui, ó.